Bibi, estamos aqui na Galápagos. Estou com o Gabriel. Beleza, Gabriel? Tudo bem, beleza. Estou com o Ricardo também. Fala, Ricardo, beleza? Beleza, meu. Então, a Galápagos, ela trouxe de volta o board game pro Brasil, que tava meio apagado. Quando a Galápagos voltou a trazer, de fato, o jogo, qual o jogo vocês trouxeram pra cá? Quem vai responder essa aí? Pode ser comigo? Opa! A Galápagos, ela começou a atuar em 2009, mas começou a trazer mais títulos de fora a partir de 2011, 2012, mais ou menos. Em 2011, a gente fechou o contrato para trazer o Guerra dos Tronos Card Game. E a partir daí, a gente começou a fazer parcerias. É verdade, Summoner Wars. E aí, a partir daí, a gente começou a fazer parcerias com empresas internacionais para trazer o que já estava fazendo muito sucesso no mercado exterior para cá, para o Brasil, assim. Mas a gente já está começando a atuar a partir de 2009, começando a trabalhar algumas coisas do jogo de tabuleiro moderno, mas começou uma estratégia de expansão mesmo a partir de 2012, e a partir daí que a gente começou a fazer esse tipo de coisa que a gente está fazendo hoje. Ótimo. E eu vi que, desde quando vocês começaram a trazer jogos para cá, os jogos tabuleiros estavam meio apagados. A gente sempre ainda vê os clássicos, né? O Banco Imobiliário, o Monopoly, o Jogo da Vida e tudo mais, aqueles jogos que a Grow, que a Estrela trazia e tudo mais. Só que ficava sempre aquele nicho mais oitentista. E agora vocês conseguiram trazer uma galera mais jovem, uma galera que está acostumada com o digital. Como foi essa expansão? Como é que foi essa visão? Teve uma visão comercial focando nisso já, para trazer esses jogos? Era esperado esse crescimento desse público? Como é que está esse lance todo aí? Então, é que o mercado brasileiro, ele ficou muitos anos desassistido desse tipo de jogo aqui. Enquanto o mercado lá fora foi embora, assim, o mercado lá fora, todos os grandes jogos que a gente está trazendo agora já existiam no mercado lá fora há alguns anos. E a gente percebeu, justamente, a gente gosta do board game, a gente gosta do jogo de tabuleiro, a gente cresceu jogando War, a gente cresceu jogando o Jogo da Vida, e, meu, tem outros jogos, outras mecânicas, outras coisas lá fora que estão acontecendo, que, de repente, o mercado brasileiro estava carente. A gente começou a trazer e começou a ter resposta, e cada vez mais, como é um mercado carente, a procura é alta, o mercado está em crescimento, porque, justamente, as pessoas querem novidade, todo mundo quer novidade hoje em dia. A pessoa quer um celular de ponta, a pessoa quer um videogame de ponta, a pessoa quer um jogo de tabuleiro de ponta também. É igual. E é legal que a gente junta a galera para jogar com uma coisa diferente, novidade. O pessoal pira, o pessoal curte, é muito legal isso. E entrando nessa onda também do crescimento de vocês. Vocês pegaram uma época que estávamos em crescimento econômico ainda, né? Isso é bom. De uns dois anos para cá, começou a ter um declínio muito grande e tudo mais. Questão da economia. Nos jogos digitais, a gente viu que não teve, continuou crescendo, tanto a produção de jogos, principalmente jogos nacionais, quanto também tipo, a compra e consumo de videogames, mais HQs, mais computador para jogos também, continuou crescendo, só continuou gastando da mesma forma. No board game, vocês veem esse mesmo entusiasmo ou deu uma recuadinha? Como é que tá para vocês essa parte? Tem também, porque assim, primeiro que é um mercado desassistido no Brasil, as pessoas estão começando a consumir esse tipo de coisa agora. Segundo que é um mercado de nicho, e o mercado de nicho ele gosta, ele consome, ele cuida disso, né? Então ele, meu, o cara aqui que é apaixonado por HQ, ele vai querer comprar HQ, ele vai juntar o dinheiro pra comprar HQ. O cara que gosta de um board game, joga um board game, ele vai ficar apaixonado por um board game, e isso que é legal. Tipo, às vezes o cara não conhece, mas depois de repente joga, ele vai gostar e vai juntar o dinheiro dele pra comprar, porque a paixão dele, do cara, é aquilo. Isso é muito legal, isso vai na contramão da crise econômica, na verdade, né? Sim. Já quer perguntar alguma coisa? Sim, existe uma coisa, né, pra esse mercado que deixa de ser só um bem de consumo supérfluo e torna-se uma necessidade pro jogador, assim, pro fã do hobby. Isso acontece com quadrinhos, isso acontece com videogame, acontece também com jogo de tabuleiro. Eu ousaria dizer que, guardadas as devidas proporções, tamanho de mercado, a gente inclusive teve um crescimento maior do que a indústria de videogame nos últimos anos, assim. Mas claro, como eu falei, guardadas as proporções, tamanho de mercado, mas existe um futuro bem bacana no jogo de tabuleiro, com certeza. E duas perguntas pra gente encerrar. A primeira é: qual o jogo mais procurado depois de Zombicide? Porque Zombicide é um jogo que você não consegue encontrar, mas nem. E quando você tá lá vendo, você vai clicar no comprar e esgotou. Zombicide aí agora. Eu não tenho dinheiro. Além do Zombicide, qual o jogo que mais sai de vocês agora? Ou que vocês têm alguma coisa pra sair, alguma novidade vai chegar esse ano agora aí, esse semestre? E vocês têm algum jogo de produção nacional? Vocês têm para trazer algum produto nacional? Vocês têm já algum nacional? O jogo que mais sai... A gente tem alguns jogos que tiveram uma demanda muito interessante quando a gente trouxe nos lançamentos e tal, mas o jogo que com certeza, além do Zombicide, que é um best-seller, é o Munchkin, sem dúvida alguma. Ele vende pra sempre e vende muitas expansões. É um jogo que tem um público muito apaixonado, ele é
realmente o nosso, talvez um dos nossos carro-chefes, com certeza, assim. Sobre lançamentos, você perguntou, foram três perguntas em uma, né? É. Sobre lançamentos, a gente tem alguns títulos que a gente está mostrando aqui na feira, que são os lançamentos dos próximos três meses. Entre eles, eu gostaria pessoalmente de destacar o Tokaido, que é um jogo de estilo europeu, muito bom, criado pelo Antoine Balzac, que é um cara que fez Seven Wonders, enfim, um criador que fez Hanabi, é um cara que só faz jogo bom, e esse é um jogo que a gente está bastante contente de poder trazer para o mercado nacional, chama Tokaido. E você fez mais uma outra pergunta, que foi jogos nacionais. Hoje em dia, não é o nosso foco, tá? Trabalhar o desenvolvimento nacional, mas vez por outra parece uma oportunidade que a gente acha bacana. A gente hoje tem o Warzoo, que é um jogo desenvolvido pelo Fel Barros, da Ace Studios, que a gente trouxe para fazer a distribuição pela Galápagos. E ele é um jogo que a gente gosta muito, tem bastante carinho por ele. Por ser desenvolvimento nacional, a gente acha isso muito bacana. Tem o Arcade, o Chef, isso, tem bastante jogo. A gente tem outros produtos que são desenvolvidos por brasileiros, mas não saíram inicialmente aqui no Brasil. Foram publicados nos Estados Unidos e a gente trouxe para cá. Sheriff of Nottingham e o Arcadia Quest são exemplos desses. Ótimo. Então, galera, é isso aí. Falei com o pessoal da Galápagos, nesse Anime Friend chuvoso. E valeu, até mais, tchau, tchau, abraço.